E um grupo de docentes e trabalhadores não docentes da Universidade Técnica do Atlântico exige a resolução de um conjunto de situações que dizem afetar o desenvolvimento das suas carreiras e que têm a ver com o funcionamento da instituição. As reivindicações foram avançadas hoje em conferência de imprensa pelo SINTAP. O caderno reivindicativo que o SINTAP diz ter entregue à reitoria da UTA e à tutela visa, de acordo com o secretário permanente do sindicato, tratar de questões que, no seu entender, deveriam ter sido resolvidos desde a entrada em funcionamento daquela universidade. A imediata publicação da lista de transição dos docentes e não docentes da Faculdade de Engenharia e Ciências do Mar, UNICV, para ISECMAR, UTA, com as reclassificações e progressões de todos os funcionários, docentes e não docentes, em atraso, há muito tempo, de acordo com a sua formação e anos de serviço, com efeitos a partir da data de entrada em vigor do decreto-lei que cria a UTA. As reivindicações não ficam, contudo, pela questão do desenvolvimento nas carreiras. Elas abrangem também o próprio funcionamento da instituição. No Boletim Oficial de 13 de Abril, publicou-se uma série de nomeações de diretores de serviço, três das quais para a chefia de unidades de serviço não previstas nos estatutos da UTA. No entanto, a linha 6 do artigo 118 dos estatutos da UTA estipula que a criação, fusão e extinção de unidades de serviços são da competência do Conselho Geral, por proposta da reitora e ouvido o Conselho de Gestão. Contudo, nenhum dos conselhos referidos encontram-se em funcionamento. Salienta-se ainda que, para dirigir os referidos serviços, foram diretamente contratados pela reitoria da UTA, sem concurso público. O SINTAP pede, por isso, a reavaliação das medidas tomadas pela reitoria da UTA, que acusa de criar um clima de medo na instituição. Segundo Luís Fortes, o ISECMAR tem sido relegado para um plano secundário e que projetos desenvolvidos em colaboração com instituições internacionais estão a ser ignorados. Ainda de acordo com aquele sindicalista, um ano e meio depois da sua entrada em funcionamento, a UTA continua a reger-se pelos regulamentos da UNICEF. Temos questões que nós temos de colocar.